hoje amanheci o dia no hospital de base. Vim cumprimentar a nova direção, cumprimentar os servidores. Estamos iniciando hoje um novo modelo de gestão no hospital de base. É um momento de muita esperança. Tenho muita convicção que vai melhorar para a população de Brasília. Teremos mais agilidade na compra de medicamentos, no conserto de equipamentos, na contratação de pessoal. E ampliaremos as metas de atendimento à população de Brasília. Estamos muito felizes, muito esperançosos e agradecidos a todos que colaboraram para esse momento.